Edward Craft. Mano, rap em homenagem a você. Som dos rap, mais uma vez. Mais uma vez. E dessa vez estamos aqui junto com o Tonel, falei. E aí, galera, beleza? Estamos aqui pra quê, Tonel? Pra trazer nosso mapa aqui de desafios, né, Thiago? É, essa série aí nesse playlist. Foi nós que fez esse mapa aqui, ficou muito legal, né? Foi legal, sim. Estou aqui, conheço esse canal, os dedos zeros inscritos, entre ele tem os mitos. Canal cresceu rapidão, chegou a 5K com esforço e dedicação. Dedicação, isso não foi à toa no que ele conquistou. Há vários vídeos em seu canal e assim sempre esforçou. E vários vídeos de MCP, é. Jogos conhecidos como MoneyP, é. Mas já vou te avisando, há muitos mods em seu canal e ele só tá conquistando. Também tem Stuart T divulga, quero uma divulgação, então passa lá, irmão. Irmão, esse canal é bem dedicado, canal bem elaborado, tem membros que tem gostado. Seus inscritos sempre estão a te ajudar e é por isso que ele sempre está a gravar. Não tenho o que reclamar desse canal bom, e tá mostrando que o moleque tem o dom. Seu nome é Natanael, mas já tá valendo. É rumo a 6K, então aí vai vendo. Não posso esquecer do seu parceiro Tiagão. Já tá no mundo conquistando seus desejos. Esse rap é especial pra te motivar, e esse rap também é só pra te motivar. Então é isso, irmão, você é um vencedor. Mas lembre, foi Deus que te capacitou. Então é, irmão, segue em frente conquistando seus inscritos que tem no coração. Coloque em sua mente, vou em busca do 1 milhão. Eu sei que falta muitos inscritos a você conquistar, mas nada é impossível, é só acreditar. Acreditar, acreditar. Você crescendo rapidão, só na luta é qualidade e divulgação. Não liga pra aqueles que só querem te derrubar, liga apenas aqueles que querem te apoiar. Não desista por causa dos haters, isso no YouTube todos têm. Seja diferente, vai mais além. Haters, essa aqui é pra vocês. Cala a boca, seus noob, toma 3 vezes.